cheirinho, galera. Olha o cheirinho do trem. É bom demais, filho. Aí, galera, tô aqui agora com esse... Olha o tamanhozinho da cabeça desse bicho. Parece um balão de pecuária, mano. Você tá doido? Isso aqui é meu parceiro. Esse bicho que nós começou a trabalhar junto no Moreirinha, não foi? Verdade. No Moreirinha eu comecei a trabalhar lá através do Repui. Eu falo que eu que lancei o jacaré nas pistas. Foi mesmo, galera. Isso aí é verdade, viu? Mas começou no Moreirinha que você falou, traz o currículo que nós vai... Verdade, eu tenho um carinho muito grande, não só pelo jacaré, mas como família o inteira, pai, né? A mãe dele, as irmãs dele. Todo mundo. Minhas gente... irmãs, mas você tá... Tô brincando, galera. Repoior, você... Como nós veio junto, você tem uma brinquedo aí também, né? É, com o decorrer dos anos a gente aprendeu a gostar. Entrou e o jacaré, também, né? A gente não dá conta de ficar o sem, então... Entra um mês, entrou dois meses, né, papai? É, só que você é acostumado, né? Você anda de ômega. Agora meu brinquedo aqui que... é raiz, é um Chevette DL. Motor 9.1, motor HC, raizão, e forjadinho, injetado. Andou carburado muitos anos, mas... Deus me concedeu aí a graça de poder injetar meu brinquedo. Não é de venda. É, eu brinco que o meu filho é dono do carro, meus dois meninos, Breno e Levi. Vai. Só não pode vender o preço que eu falei pra minha esposa. Por quê? 2,5? É, mais ou menos. Mas o carrinho tá aí, um carrinho gostoso de rua. Brinco às vezes na manobra. Não é de... Brinco na arrancada. Dia 30 e 31 de março agora, quilômetro de arrancada em Goiânia, meu carro estará presente. Bem lembrado, viu, galera? Dia 30 e 31 de março, né? Correto. É vaizão, quilômetro de arrancada. E que configuração tem o Chevetão aí? Tá aqui pra vocês. E aqui você usa uma turbina .50 depois? Aqui tá uma 50, 48. Mustanguinha. Aqui é uma configuração básica, é um FT 350. Roda fônica, uma bobina por cilindro. Aqui eu uso 4 pistão e Abel 83 mm. Essa cortando seu pouquinho. Roda fônica ali embaixo, que marca que ela é? Ela é Unique. Unique, né? Tá Unique. Bem pronta já, plug and play, só chegar e instalar. Todo mundo pergunta, meu pai, e esse coletor? Esse coletor é desenvolvido pelo Júnior da Weld, em Goiânia. Eu uso o TBI do Golf GLX 1.8. Pressurização feita por mim. O chicote é todo fabricado pelo Yuri da Porsche Motorsport. Yuri que tá vindo agora, uma pulsinha pra ele. Correto, um parceiro meu. Quantas bombas você usa aqui? Eu uso aqui duas bombas da Mercedes. Duas bombas 12 da Mercedes. Bar. O carrinho tá com as rodas antiguinhas da Ômega Australiana. Essas rodas são do Ômega Australiana. Interiorzinho mais top, ó galera, dá uma olhada pra vocês verem aqui, FTzona aqui, contra giro. O carro é 99% original, o que muda é aquele 1%. É, e é o diferencial, velho, 1% é o cavalo de pau, né? 1% é que muda toda a configuração da nave, né? Pra quem gosta. Olha a pressãozinha que eu brinquei. E tem vento ou não? O vento é de graça. Ah, o vento. 2 e 3 de pressão, galera, será que o trem cresce? Então é isso aí, galera. Carrão aí do Pepo e trazendo pra vocês aí pro canal, tá? E outra coisa, Repoi. Esse projeto hoje, pra montar um projeto desse jeito hoje, mais ou menos quanto? Eu tenho esse carro há 5 anos. Eu já tô aqui dentro do seu carro, eu sou folgado, você fica na chuva. Você é parceiro, o carro é seu. É, bem lembrando que o Jacaré já me emprestou o carro dele. É um parceiro meu, igual eu falo. Graças no canal. A Deus. Eu sou de dentro da casa dele, nós tá meio separado porque eu casei, ele casou. E os meninos também ocupam tempo, é, né? Tem isso, minha família, né? E tudo, mas no dia que ele precisar, a chave tá na mão. Se você quiser ir lá em casa também, perdão, a sinuca, leva outro 50. Vamos porque... lá na chácara também brincar, lá é sinucão, lá é sinucão. Lá é coisa de homem, não é coisa inclusive, de menino. Inclusive, essa semana eu tô precisando de R$200 pra pagar, quanto você quiser ir lá valendo 10 em 10 pra me pagar essa eu conta. Tenho que pagar uma conta de 2.000, vou lá buscar esse 200. Ai, papai, certinho, pai. Mas aqui é um carrinho que eu venho preparando durante 5 anos. Primeiro projeto foi todo original, carburado, carburadorzinho 2E. Cheguei a conquistar o terceiro lugar na categoria no quilômetro de arrancada. É um passo a passo, né, rapaz? Tudo filé. Agora eu vou brincar nele de novo, voltando de novo. Um tempo longe das pistas.
É consideração a consequência de família, filho. Não tem como conciliar meu serviço com um projeto. Uhum. Mas bem que esse projeto aqui é pistão e a pé 83mm, biela Sevel, que é o que anda hoje, e cabeçote original. Mas pra falar o preço, a mulher não vai bater no sinal. Ela vai receber, mas ela não bate hoje. Um FT 350 injetado ultrapassa uns 25 mil reais. Com não carro tem como. Fora o carro. Fora o carro? Fora o carro. Aí, galera, tá é vendo? Um Chevette, um exemplar Chevette novo. Chevette desse mais ou menos é uns quantos? Ah, você comprar um exemplar de Chevette desse original, vai na faixa de 10 a 15 mil reais. É verdade, galera. O Chevette hoje tá na moda, né, Rebão? Original. É na faixa de 10. É igual eu falo, galera. Tem coisa na vida que não tem preço, né? Verdade. É igual eu falo, tem que ver o carro ali na vinda ali agora. Cara, não tem coisa mais gostosa, você dá uma voltinha, né? Não, preço nenhum paga isso. É. Aí o pessoal pergunta, quanto você gastou, quantos quilômetros que faz por litro? Na hora que fala, o povo assusta, né? Eu falo pra eles, quantos quilômetros que faz a emoção de eu estar dando uma volta no carro. E é verdade, é verdade. Então, Repoio, obrigado por abrir as portas do carro pra nós, pro canal Piloto Jacaré. Galera, se inscreva no canal, ative o sininho lá, deixe seu comentário aí. Que é que igual eu falo, galera, aqui é preto no branco. Mas leva os trem como que é pra vocês, beleza? Valeu, galera. Um abraço. É que eles gravam buuuu, tá ligado? Que tipo, dispara os alarmes, os vizinhos ficam sem dormir, infernizando tudo, tá ligado? As meninas começam a sorrir, e os caras se perguntaram, o que é que esse moleque tá fazendo da vida?